passarinho, então automaticamente ela vai cair. Mas vai ter que abrir. Pode perceber. Dá uma paradinha na pessoa que tem que fazer. Valeu, chefe. Quer dar uma filmada no seu passarinho aí? Valeu, valeu. Parece que o passarinho vai direto pra cá, beleza? Ainda hoje. E a galera roda de azulão aqui na OCB, viu?